São João agora o bicho vai pegar, viu? Eita, não é porque essa pandemia não vai dar certo, não. O São João, não. Aí eu vou tirar a lenha da fogueira lá de casa pra ver se... Olha o papel, olha o urso. Oxe, tu tá vendendo o quê? Papel higiênico de urso, um pouco de pau. Eita, um papel higiênico de urso que tu tá vendendo. É o urso original. Esse urso é original? É. Eita, tu quer matar o urso, é a bestagem. Eita, mas... Não vem assim, não. Ei, vamos pegar a lenha, bora pra fogueira? Bora. Ei, mas... Pra botar no Eita, tu tá doido por linha também, né? Vamos pegar lá nas terras do compadre Lelé, bora? Bora. Eita, e tu viu o carro do leite por aqui? Não. Aqui, ó. Eita, mas isso é bom demais, homem. Agora se a polícia pegar nós aqui, que esse facão aqui, nós estamos lascados, viu? Vamos lá, aí, nós vamos pegar essa linha de compadre Lelé, homem. Agora se aquele bicho tiver lá, aquele desgraçado, viu? Não dá certo, ó. Eita, ei, tu já sabe as músicas de São João já? Ainda não. Ei, como é? Não. Ei, tu vai cair do céu. Dança, gatinho, dança. O de São João tem que ser direito, Zé. Depois vamos logo, vamos pegar essa linha do São João, senão amanhã vai dar Deus. E quem deixar a mulher em casa, aquela mulher é uma desgraça da... É, irmã de Pedrinho. Acho que tu tá indo pra onde, João? Eu vou ali e vocês estão indo também. Eita, nós estamos indo ali. Nós estamos indo ali pegar umas lenhas ali lá em Compadre Dedé. Aí, compadre Dadá? Mas você errou ela, olha. Eita, safado. Eita, Vocês dois que é uma safada. eu sabia que ele ia... Ladrão, Eu velho. sabia que ele ia dizer pra direito. É compadre Lelé, viu? É Compadre Dedé ou Lelé? É compadre Lelé, que vocês estão roubando. Fala dizer. Eu vou dizer, vá. Que é isso, meu filho? Calma. Eu vou dizer. Ei, isso aí tu vai pintar a casa dos outros, é? Tu não tá vendo, não? Depois vai descendo que nós vamos roubar a lenha. Eu vou descendo mesmo, vá, suba também. Aí desce, eu arrombado. Aí desce. Ele vai entregar a morra, Lelé, viu? Vamos logo tirar a lenha. Vê São João aí, ó, tu vai cair aí, apertado. Essa boba da pé. Rapaz, vou ficar aqui de tocaia aqui. Esse negócio de São João aí. Tem alma aqui que vai roubar lenha aqui da minha fazenda aqui, da minha matinha. Esse negócio de fogueira. E eu quero pegar um bicho aqui, roubando lenha aqui. Eu mato o filho da peste desse aqui. Eu vou ficar de tocaia Que é aqui, isso, cara. meu filho? Eu vou Calma. dormir um pouquinho aqui e vou ficar. Eu vou dormir com o olho aberto e o outro fechado. Eu quero pegar um cabo aqui. Eita, menino, eu tava dormindo ali também. Eita, menino. Que foi aí, rapaz? Que foi aí? É compadre Torito, menino. Ah, não, eu errei, mas é da do pezão. O que é que tem Zé de Pezão aí, rapaz? Ele quem? Estão roubando as lenhas do senhor. É Zé de Pezão e quem? E compadre Torito. Oxê, rapaz, vamos ficar... Aquele dois é um ladrão. Vamos se tocar aqui pra ver se nós pegamos ele quando ele vir aqui. Bora na frente dele, nós matar ele. Aquele Deixa eu dois é pegar um foda. cabo aqui, tá? Então. Roubamos aqui, rapaz. Eu mato o filho da Aquele safado, bora na frente dele. Zé, aí nós tiramos essas lenhas aqui, até é pesado, viu? Aí nós tiramos as outras lá na fazenda do Leléu. Nós tiramos o restinho lá, porque lá tava... Oxê, eu tô bebo aqui já, não São João nem chegou aí, eu já tô assim. Ei, eita menino bonito da... Oxê, Zé, tu já viu essa menina aí por aqui, Zé? Oxe, tem cara de quê, Zé? Macumbeiro. Oxê, tu tem medo da viado, oxê. Oxê, menino, tu é da onde? Tá macumbeira aqui da região. Eita, meu Deus do céu! E tu tem medo de macumbeira, é, Zé? Não, elas passam Ei, e tu vai fazer o que com nós, homem? Se vocês não saírem perto de mim, eu jogo macumba em vocês. Tu joga com nós? Jogo. Após não vai jogar não, que nós... Macumbeira doida, Zé! Eita, Zé! Zé do Pezão, é aqui mesmo, é as tarefinhas de Lelé, é? Não. É aqui mesmo, Zé? Mas... Tu acredita que é aqui? Eita, menina, a minha sogra sempre dizia que eu era um cabo... Sei não dizer, mas... Isso não existe! É um tiraquinho. Eita, não dizer, ó! Eita, na linha do Senhor vai ser aqui, ó! Eita, compadre Lelé, vem, ó! Eu sabia que eu vinha ali roubando! Ei, tu entregou nós, não foi? Entreguei, você é o ladrão safado. Peraí, cadê o ladrão? Isso aí, ó, compadre. Você já
roubou cabra, você já roubou galinha, Seu você dedo já roubou dele. milho em roça e agora roubando as linhas da minha Não, senhor, aqui é teu. Aqui é minha essa fazendinha. Nós estamos só roubando as lenhas do São João que minha sogra mandou eu vir pra cá. Em todo canto que eu tô com minhas fazendas, você tá atrás roubando aqui, rapaz. Que safadeza Eita, menino! Mais um videozinho aí que vai ser hoje lançado pra Lenda do Sertão. Espero que vocês se inscrevam, compartilhem, ativem o sininho de notificações para não perder nenhuma notificações. E tamo junto pro próximo vídeo que o compadre Torinho foi roubar lenha pro São João. Ei, tio, tu quer matar o tio. Ô, cara, aí todo canto que eu tô com minha fazendinha, tudo com o Torinho rouba, rapaz. Era lenha, até lenha agora, rapaz. Mas aí, tamo junto aí. Se inscreva e deixa o likezinho aí pra Lenda do Sertão e fechei. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. Aí também esse vídeo foi bom demais esse de hoje. Ui. Se inscreve, deixa o like, ativa o sininho. Alusão aí pra todo mundo da 24. É isso aí, galera. Quero mandar um salvezinho aí também. É Pedinho de Juazeiro, meu cunhado. É Rayane, minha esposa, porque é briga, viu? Mas o compadre Torinho gosta dela demais, homem. Ana, eita, Ana vai vir no próximo vídeo, viu, Ana? No próximo vídeo aí? No próximo vídeo Ana vem. Poxa, caramba, Toda cara, vestidinha é bem-vindo de aqui, é São bem-vindo, João. Aninha. Tá E- bem-vindo. Quero mandar um salvezinho aí também pro câmera aí, Luiz Henrique, da 24, das Malvinas, viu? Cleios É também. nóis, é nóis. E tamo junto pros próximos vídeos. E como Pode é que crer. faz? Toquinho Vai do não. posto! É nóis. So anytime you saw me, you want your